não posso olhar. O Santos está frio e chovendo. Acho que em São Paulo também deve estar. Com certeza. É o Pac-Man, você? Então tá, vou ficar de olho. Ó! Oh. Você tá igual ele. Irmãos, você tá cada vez melhor. Como pode? Por quê? Você tá treinando? Não. É talento natural mesmo? É. Nossa senhora, eu tô amando o seu talento, seu dom. Então, um bom dom, não é? Você tem um bom dom. Parabéns. Consigo, não é? Consegue? Você quer ter um menino e uma menina? Quer?